Galera, o que a gente tá falando aqui pra trazer pra vocês, galera, mais um vídeo aqui de Soca Menos 2017, galera. E esse, galera, no último vídeo a gente conseguiu a classificação aí para a final aí da Libertadores contra o time do Monterrey, que a gente vai pegar. Conseguindo a classificação lá contra o time do Tigre. E aqui na Série A a gente empatou com o time do Sport lá 2-2. A gente saiu na frente, mas depois no segundo tempo foi lá e empatou o jogo com Vinícius Araújo, eu acho que foi esse mesmo lá, o atacante dele que fez 2 gols. E aqui vamos fazer aqui mais 2 jogos, vamos pegar aqui o time do Vasco. E depois bora ver aqui na agenda, vamos pegar o time do, bora dar uma olhada aqui, vai ser o time do Atlético Mineiro, vai ser um jogo muito mais difícil aí no próximo jogo, mas eu acho que eu vou botar o time reserva, hein? Porque a gente vai pegar o time do Monterrey pela final da Libertadores. E é isso aí, vou ter que jogar com o time reserva aí contra o time do Atlético Mineiro. E sim, galera, bora aqui, ó, dar uma olhada aqui, saiu aqui os melhores jogadores do mês. Quem saiu, ó, esse aqui também saiu aqui, o melhor técnico deve ser, o melhor manager. Aí foi Oswaldo de Oliveira do Sport. Isso aqui, o melhor manager aí do Campeonato Brasil pela Série B, foi o do Criciúma. Agora eu não sei qual é o nome dele, então é isso aí, bora ver aqui. O nosso time, nossa, nosso time tá indo muito bem, galera. Aqui, ó, nosso Danilo Fernandes aí tá, é o melhor goleiro aí da Série A. Daniel Alves, Paulão aí do nosso time, deixa eu ver mais aqui. Ângel Romero do Corinthians, tem aqui Fernando Bob aí da gente, Thiago Ribeiro, Samuel, atacante não tem nenhum da gente. O nosso atacante não foi muito bem nesses últimos jogos. Nossa, tem mais coisa lá pra gente ver ou sair de coisa. Deixa eu ver aqui, ó. Esse aqui deve ser melhor goleiro, foi eleito melhor goleiro. O internacional da Série B foi o do Santa Cruz, Thiago Cardoso. Deixa eu ver aqui, o artilheiro deve ser o melhor atacante, foi Zeca aí, do time do Santos. E na Série B foi do Tupi. Então, vamos que vamos aí. Contra o time do Vasco, vai ser fora de casa o jogo. Estão os demais jogos que vai ter na partida. Aqui na partida, bora, vamos que vamos aqui. A gente vem de empate, 3 empates consecutivos aí no campeonato. Não, no campeonato foi 2 empates e 1 empate na Libertadores. Foi 2 empates na Série A e 1 empate na Libertadores. Bora dar uma olhada aqui no nosso time. Não tem ninguém muito cansado, aliás, não tem ninguém cansado aí no time. Então eu vou deixar o time titular porque a gente vai jogar fora de casa. Aliás, vou ter que botar o time reserva, então eu vou deixar o time assim. Mas eu vou começar o jogo aqui com o Naguepa aqui no time titular e contra o time do Vasco. Deixar aqui de lado aqui a Adebayor do outro lado. Pronto, só essa substituição. Vamos que vamos aí contra o time do Vasco. Vai ser fora de casa o jogo totalmente difícil. E isso, galera, vai rolar a bola no primeiro tempo aí contra o time do Vasco aqui. E é fora de casa, um jogo totalmente difícil, dia 2 de agosto de 2017, aí no estádio São Januário, 25 mil no estádio, um bom público para um bom jogo aqui. É um jogo difícil, eles estão jogando melhor aí no primeiro tempo, um chute contra nenhum da gente, mas a gente tá com a posse de bola. A gente igualou ali com um chute também. Ó, tem um lance ali pra gente, não, é para o time deles, contra-ataque no meu campo, é falta ali no meu campo ali. Hernando, nosso zagueiro, é amarelo ali para ele. Eu pensei que ele ia ser expulso, hein? Mas não foi expulso, um amarelo ali para os 2 jogadores. Também um deles ali, Jomar, também está amarelado. É, galera, nesse primeiro tempo, jogo totalmente equilibrado, 0-0 em primeiro tempo, mas a gente está indo muito melhor, 7-8 contra 1 do time deles. Mas o ataque não está indo bem, porque 7-8 não fez nenhum gol, galera. Tá mal, então, hein? Tá muito mal aí, mas eu não vou mudar ninguém, vou deixar o time assim, porque nosso 7-8 contra 1, quem sabe nesse segundo tempo continuar assim, a gente pode abrir o placar aí nesse segundo tempo. Vamos mudar ninguém, vou deixar o time assim, vamos que vamos aí para esse segundo tempo aí contra o time do Vasco. É, galera, a gente tá indo muito bem, mas bora fazer uma substituição, 14 chutes contra só um ali do time do Vasco, mas não saiu nenhum gol, então bora aqui botar Miguel Borra aqui no lugar de Naguepa. Deixa eu ver mais o que a gente pode fazer. Deixa eu ver no meu campo. Meu campo tá indo muito bem, mas é só no ataque mesmo que não tá saindo gol. Então,
Só vou fazer essa substituição, botar aqui de lado o Adebayo com ele ali. Vamos que vamos aí pra esse restante do jogo aí contra o time deles. A gente tá indo muito bem, só falta sair o gol. Só falta sair o gol pra gente ali, pra gente garantir essa vitória e sair dessa crise. A gente só faz empatar aqui na Série A. Tem um lance ali pra gente, pode ser o primeiro gol, olha o cruzamento na área, pode sobrar ali, Miguel. Porra! Entre e abre o placar aí pra gente. 1-0 aí nesse primeiro tempo. Boa, uma boa substituição ali que eu fiz. Entrou e fez o gol da vitória. Vai acabar o jogo, 85, 86, vai acabar o jogo. É isso, galera. Conseguimos a vitória. Saímos dessa crise de só empatar aqui na Série A. Melhor em campo aí foi o goleiro. É goleiro. Deve ser o goleiro deles, não. Não é goleiro, não. É, o João aí foi o melhor em campo. Eu não sei onde é que ele joga. Deve ser meu campo. É meu campo ali. Foi o que levou o amarelo ali lá no primeiro tempo. E aí estão os demais jogos aí da rotada pela Série A e pela Série B também. Bora dar uma olhada aqui, vamos pegar agora o time do Atlético Mineiro, que é o líder do campeonato. Está ali com 58 pontos, a gente tem ali 41. E dá pra gente chegar aqui em cima, galera. Se a gente ganhar, a gente vai às 40, às 44 e torcer pra todo mundo aqui perder, pra gente tentar chegar aqui no G4. É isso aí, vamos que vamos aqui contra o time do Atlético Mineiro aí pela Série A. Não saiu nenhuma notícia, galera, aí nessa semana o time saiu muito bem, nos treinos também. Então vamos que vamos aí contra o time do Atlético. Tomara que a gente consiga a vitória, porque eles são líder do campeonato. Se a gente conseguir, vai levar o ânimo da equipe. E no próximo jogo vai ser final, né, galera? Será que eu coloco o time reserva ou não? Ou vamos aqui com o time titular, porque eles são aí o líder do campeonato. Estão com um time muito bom, um time totalmente compacto. Mas também, se a gente for aqui com o time titular, a gente conseguiu a vitória e vai ser muito bom. A gente pode ganhar uma posição ali na tabela. Então, eu acho que dá pra gente ir com o time titular aqui, hein? Eu não sei. Tava dando uma olhada aqui, ó. Aliás, armador. É, Valdívia, né? Tá certo. Eu pensei que tinha mudado ali. Não mudou, acho que eu vou com o time titular aí contra eles. Mas não vou jogar aqui com Nagui pra de titular. Vou jogar aqui com Miguel Borja. Entrou lá no segundo tempo, fez um gol pra gente. Então é titular no nosso time. Então é só essa substituição ali no ataque. Vamos que vamos encontrar o time do Atlético Mineiro. Vai ser dentro de casa aí com a nossa torcida. E aí, galera, vai rolar bola no primeiro tempo aí contra o time do Atlético Mineiro aqui. Aí no Beira-Rio, 51 no estádio, dia 5 de agosto de 2017. Tem um lance ali para o time do Atlético. Olha o cruzamento, tira essa bola. Gol do time do Atlético Mineiro. 1-0 aí nesse primeiro tempo. Eles começaram muito melhor. Um chute, ó. Tem uma falta ali pra gente com Daniel Alves. Correu, bateu. Pega ali o goleiro Vitor. Aí do time do Atlético Mineiro. Eles estão jogando muito melhor aí. Eles também, né, galera? Estão é o líder do campeonato. Nosso time tá aí precavido. Não estão indo pra cima com tudo. Tem umas lances ali pra gente. É ali, Miguel. Boa, toque de lado. Olha o cruzamento. Não. Toca ali novamente. Chuta aí nas mãos do goleiro aí do time do Atlético Mineiro. Aquela gente tá indo. Não, tá um jogo equilibrado, galera. Mas não estamos com a posse de bola. Dois chutes contra dois. Aí do time do Atlético. Mas eu quero ver gol. Quero ver a gente fazer gol. 0-0 aí nesse. 0-0. 1-0 ali para o time do Atlético Mineiro aí nesse primeiro tempo. Deixa eu ver aqui, ó. Tá cansado aqui, Fernando Bob, mas não vou tirar. E tá indo muito bem na partida. O nosso ataque, no ataque tá indo bem. Miguel Borja tá jogando bem. Só Adebayo tá na nota 6 ali. Não tá indo muito bem, mas quem sabe nesse segundo tempo ele entra melhor. E quem sabe abre o placar ali pra gente. E a gente empata esse jogo aí. E a gente vai em busca dessa vitória aí. Em cima do Atlético aí. O Atlético tá ganhando aqui pra gente. Porque, né, tem um time compacto ali, ó. Tem um lance ali no meio ali para o time do Atlético Mineiro. Toque de bola ali, ó. Cruzamento pode ser o segundo gol do time do Atlético. 2-0 aí nesse segundo tempo. Então, bora dar uma olhada aqui na nossa tática. Deixa eu ver que a gente tá em todo o campo, né? Então, pode deixar aqui próprio campo, porque eu não quero levar mais gol. E quem sabe a gente joga também muito melhor quando a gente bota essa tática aí. Deixa eu ver aqui, ó. Isso aqui já tá todo mundo certo. Deixa eu ver aqui no meu campo. Meu campo, eu vou tirar aqui. É, Adebayo aí botar aqui na Guipa, eu acho que não é uma boa, porque na Guipa não foi muito bem aí na última partida e também na Guipa e Borra não joga muito bem os dois juntos.
É, galera, indo pra reta final aí do jogo aí, tem um lance ali pra eles de falta, chute aí nas mãos do nosso goleirão. Para dar uma olhada aqui, ó, tá cansado aqui, eu vou tirar só pra poupar aí para o próximo jogo, tirar aqui Fernando Bob, vou tirar aqui também na zaga Paulão, vou botar aqui Almeida, deixa eu ver mais aqui no ataque. No ataque, Bruno César tá cansado do meio campo, então bora tirar Bruno César, botar aí Romero. E é só a substituição. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo aí contra o time do Atlético. Eu acho que não dá para mais para a gente virar esse jogo. Quem sabe empate. Um empate eu acho tem condição da gente conseguir esse empate, mas eu acho difícil. Mas quem sabe a gente consegue esse empate aí. Vamos que vamos aí para esse restante do jogo aí contra o time deles. É, galera, vai acabar o jogo. Não deu para a gente conseguir, mas deu uma melhorada aí no finalzinho do jogo. Não deu para a gente. O Luan foi melhor em campo deles aí. 2-0 aí para o time do Atlético. É mais líder do que nunca aí no campeonato. O time do Atlético Mineiro. Aqui estão até mais jogos da rodada do campeonato. Deixa eu ver. Cadê o time do Palmeiras? O Palmeiras não jogou hoje. Não jogou. Então falta uma rodada aí para o time do Palmeiras. Eles estão ali em segundo colocado aí com 50, 55 pontos. Só falta estar tá com um jogo a menos. E no próximo vídeo, galera, aqui vamos pegar o time do Monterrey aí pela final da Libertadores. Não é que a gente consiga essa vitória pra gente mais um título aí. É, a gente pode ser bicampeão aí da Libertadores, porque a gente foi campeão da temporada passada. E quem sabe nessa temporada aqui também a gente pode levar esse título aí. Então, mas galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Galera, no próximo vídeo a gente vai jogar aqui contra eles. Deixa eu ver aqui também um outro jogo que a gente vai fazer. Também vai ser pela Série A, né? Vai ser contra o time do Palmeiras, hein? Nossa, é o um jogão contra o Palmeiras. Vai ser dois jogaços aí. Vai ser um jogo pela Série A. Pela Série A. Vai ser um jogo jogaço aí pela Libertadores, final aí da Libertadores. E um jogaço aqui contra o time do Palmeiras. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo até já vocês. Se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, galera. Sigam seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!